A Secretaria de Administração Penitenciária inaugurou hoje mais uma sede da CEAP. Na ocasião, o secretário falou sobre as investigações da fuga dos 39 detentos do Compage e da recente rebelião. Aqui vão ser oferecidos serviços de apoio e assistência aos presidiários que cumprem pena no regime semiaberto. Aqui ele vai conversar com assistentes sociais, com psicólogos, uma equipe multidisciplinar vai visitar a sua família, a sua residência, ver o contexto social em que ele vive e buscar alternativas e como pode atender efetivamente aquela pessoa. O anexo fica na Avenida André Araújo, no Aleixo, próximo ao Fórum Enoque Reis. O atendimento é de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 2 da tarde. Durante a inauguração, também foi divulgado o resultado dos inquéritos que apuram o motim e a fuga dos 39 detentos do Compage em maio deste ano. Três supervisores estão com a gente, que estão envolvidos nos dois eventos. Eles serão afastados e, a partir de agora, nós abrimos um processo sancionatório para apurar a responsabilidade da empresa. Dos presos que fugiram, três foram recapturados e outros dois morreram. A empresa Humanizare, que presta serviços ao sistema penitenciário, deve pagar multa. Previsto no contrato os eventos de fuga e motim, prevê uma multa de 2% e vai ser ou não aplicada ao final desse processo sancionatório, que tem um prazo igual ao da sindicância de 30 dias. Não foi confirmado se os funcionários receberam dinheiro para facilitar a fuga dos detentos. As buscas pelos 34 foragidos continuam. A polícia prendeu hoje um homem suspeito de matar a enteada de 4 anos. A vítima era agredida todos os dias pelo padrasto. Kedson da Silva, de 21 anos, é acusado da morte de uma menina de 4 anos. De acordo com o laudo do IML, a criança morreu de traumatismo abdominal causado por agressão. A vítima era enteada do acusado, que ainda chegou a levar a menina ao SPA do Galileia porque ela estava sentindo fortes dores no abdômen. E de acordo com o depoimento da mãe e do suspeito, a criança teria caído dentro do banheiro. Algumas testemunhas também foram ouvidas, inclusive a irmã de Kedson, que disse que ele batia na criança todos os dias. Ele afirmou que ele se irritou e pelo fato dele se irritar porque a criança supostamente havia deixado o irmãozinho cair no chão, ele desferiu um soco no abdômen dela e essa criança passou a ter manchas arroxeadas durante o dia, isso na segunda de manhã, segundo ele. Manchas arroxeadas pela parte do abdômen e quando foi 8 horas da noite, segundo ele, aconteceu 10 horas da manhã. Quando foi 8 horas da noite, essa criança já desfalecendo foi levada por ele ao hospital. Além da vítima, na casa tinham mais duas crianças, um bebê de colo e outra menina de 6 anos. A mãe costumava deixar os filhos com o padrasto para ir trabalhar. Ela deve ser indiciada por omissão de socorro porque deixou a criança ferida em casa por 3 dias. Kedson vai responder por homicídio qualificado e deve ser encaminhado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. A produção no setor de duas rodas continua em queda. Uma das maiores empresas do segmento teve uma redução de 20%. A ideia agora é investir em lançamentos para mudar esse cenário. Seja pelo design, economia ou performance, quem anda de moto, pelo menos aqui em Manaus, é unânime em dizer. Se tiver engarrafamento, para mim a moto é mais vantajosa. É mais econômico, com certeza. A gasolina está muito cara. E a facilidade de pagar R$3 no coletivo e passar 4 horas para passar um coletivo, é melhor tu comprar uma moto e não ter o quanto rápido e faltar rápido com segurança, né? Então, por isso vemos todos os dias várias motocicletas rodando por aí, em todas as zonas da capital. A facilidade de compra também é um fator importante. Mas mesmo assim, a crise freou de forma drástica as vendas em 2015. E em consequência, a produção desses veículos. A Honda, maior montadora do setor de duas rodas aqui no Brasil, teve redução de 20% na produção. Este ano, a fábrica de 800 mil metros quadrados no Polo Industrial de Manaus completa 40 anos com quadro reduzido de 6 mil funcionários. A cada peça ou componente que é montado, a esperança se renova, já que os números para o Polo Industrial de Manaus não estão favoráveis. Só no ano passado foram cerca de 20 mil funcionários demitidos. E o setor de duas rodas foi o que mais sofreu. Houve queda de 17% na produção. Por isso, para fugir da crise, as empresas apostam em alternativas.
Por isso, a empresa lançou um modelo de 190 cilindradas para alcançar o público que procura uma moto com alta performance e menor custo. Que esses investimentos realizados e mais o lançamento desse produto é para a gente tentar manter o volume de produção atual, tá? E, obviamente, torcer, né, para que a economia, de uma certa maneira, dê uma estabilização no futuro para a gente poder, aí sim, gradativamente, aumentar o volume. As vendas de motos também caíram este ano. Nesta loja, aqui na Zona Norte da capital, houve redução de 10%. São os consórcios que mantêm o lucro. Nós tivemos uma queda de mais ou menos de 10% a 15%, certo? No mercado do primeiro semestre. E já contrapartida a isso, no consórcio, nós tivemos um crescimento. Porque o consórcio não tem juros, existem planos novos que a Honda lançou, evolucionando o consórcio, certo? Planos regionais, com 26 contemplações mensais, então acabou tendo um crescimento de uma média de 10%. A 190 já está disponível no mercado. E para a equipe de vendas, apesar dos modelos 150 serem os mais populares, é mais uma opção para o consumidor. Uma boa para o seu Francisco. Ele é motorista de ônibus, mas quer a moto para ir até o trabalho. Já está pesquisando os preços e o custo-benefício. Seu transporte, seu mesmo, para se deslocar para vários lugares, entendeu? Tanto para o trabalho, para o passeio, para as atividades. 190 é uma moto mais potente, tem mais arrancada, ela tem mais... Você pega uma ladeira com passageiro, ela tem mais força para subir, desenvolve melhor. Clientes como eles podem ser a peça certa para acelerar as vendas e desviar dessa estrada sinuosa que é a crise econômica. E a gente volta a falar sobre o caso Marceline, ao vivo com a repórter Marquise Pereira, que está lá no Fórum Enoque Reis. Marquise, já dá para saber que horas sai a sentença da Marceline? Difícil prever isso, viu, Marcela? Não tem como não, mas deve sair ainda hoje não só a sentença da Marceline, como também dos outros réus. O que se sabe é que assim que o advogado de defesa, Ignaldo Moura, terminar de falar aqui no plenário, que deve acontecer por volta de 7h15 da noite, aí sim o júri se reúne em uma sala secreta com o juiz. O juiz vai fazer algumas perguntas para o júri, que é quem tem aí o poder de decisão, e eles vão responder se sim ou se não. O júri é composto por 7 pessoas, 4 mulheres e 3 homens. Agora, Marcela, se acontecer o seguinte, se o júri entender que não houve tentativa de assassinato e que o crime é de lesão corporal leve, aí o poder de decisão volta para o juiz. Aí é ele quem define, quem decide aí sobre a sentença, absolvição ou condenação. Nós conversamos hoje com ele durante aqui o julgamento. Vamos ouvir. Se o júri entender que houve só lesão, vai estar desclassificado a infração de tentativa de homicídio para lesão corporal, entendeu? Se o júri entender que houve a tentativa, eles estão condenados por tentativa de homicídio. Pois é, a expectativa é então para que essa decisão saia por volta de 8, 9 da noite, mas é difícil prever um horário. Lembrando que esse julgamento começou ontem, né? E hoje começou com atraso, por isso a gente ainda está aqui até essa hora. Marcela, eu volto com você. Obrigada, Marquise Pereira, ao vivo lá do Fórum Enoque Reis. O Jornal em Tempo termina aqui. A gente se encontra amanhã, 18h15. Eu te espero. Tchau.